investigação da Polícia Federal, esse padre seria o responsável, entre outras pessoas, de elaborar a minuta golpista. Portanto, ele fazia parte de um núcleo jurídico do esquema. Além disso, o padre também é suspeito de disseminar fake news. Ele, de acordo com a Polícia Federal, usava as redes sociais para espalhar informação falsa e também usava o seu cargo como padre para espalhar fake news e também influenciar as pessoas. Na decisão do Alexandre, do ministro Alexandre de Moraes, consta que o padre se encontrou no dia 19 de novembro de 2022 com outros alvos da operação no Palácio do Planalto. Elas são indecentes, elas são tão sujas, são tão depravadas, que elas nos entristecem. É como você pegar um cristal limpo e quebrá-lo. Deus quer mudar o espírito de pureza. Ele quer... Bom dia, senhoras e senhores. Hoje é 26 de maio de 2024. São 11 horas da manhã. Bandeira sobre o altar e núcleo golpista. Quem é o padre alvo da PF? É mais um mistificador aí que tenta enganar as pessoas, mas esse aí é bem ousado. Ele é de uma paróquia de Osasco, chama José Eduardo de Oliveira e Silva, e participou de reunião em 2022 para tratar de plano golpista lá no Palácio do Planalto com o Bolsonaro. Alvo da Polícia Federal em operação deflagrada em fevereiro desse ano, o padre de 43 anos posicionou uma bandeira do Brasil no altar da sua paróquia nas eleições de 2022 e fez postagens antifeministas, fundou uma escola em Osasco, na Grande São Paulo, e possui quase 300 mil seguidores no Instagram. O padre de Osasco, alvo da operação da Polícia Federal, usa as redes sociais para defender pautas anti-aborto, analisar músicas de Luiz Assons e fazer apologia ao Jair Bolsonaro, que não é crime se ele não tivesse participado da tentativa de golpe. Veja só aqui, a foto é algo doentio, né? Coloca várias mulheres enlameadas, não é? E uma foto dele no meio, uma agressão terrível, injustificável. Isso não é religião em lugar nenhum. A igreja vai aguardar o inquérito, que ele está sendo processado, não é? Pelo Alexandre Moraes, pelo STF, e a igreja vai aguardar para definir o futuro dele. O padre investigado negou a senha do celular dele e alegou sigilo sacerdotal, porque teme, não é? O padre José Eduardo de Oliveira e Silva diz que não irá informar a senha do seu celular à Polícia Federal por sigilo sacerdotal, algo do que eu nunca ouvi falar. Emitiu uma nota dizendo que não tem nada a ver com isso, tal, né? E, na verdade, começa a aparecer cada vez mais coisa a respeito desse sujeito. José Eduardo Oliveira diz que não passou senhas para a Polícia Federal por guardar confidências de fiéis e de autoridades que o procuram. Como é que ele vai guardar as confissões dos fiéis no celular? Alguém já ouviu falar? Você gostaria, se você for católico, que o padre grave a sua confissão e guarde no celular dele? Um dos alvos da última operação da Polícia Federal que mirou Bolsonaro, o padre José Eduardo de Oliveira Silveira, disse em vídeo que não entregou as senhas às suas redes sociais nem do celular apreendido pelos policiais por ser guardião de confidências profundas dos seus fiéis, dentre as quais, segundo ele, há autoridades e desembargadores apolíticos. Ele tenta intimidar autoridades com isso. Nas investigações, o religioso é citado como membro do núcleo jurídico do golpe, né? Então ele participou da conspiração golpista. E agora, ele, além de ameaçar autoridades, dizendo que tem confissões, etc., ele também tenta agora difamar o Alexandre Moraes, porque o padre investigado por golpe participou de jantar com autoridades. Encontro foi lembrado para minimizar a reunião com Bolsonaro e reformar a presença do sacerdote em eventos com autoridades e políticos.
alvo de operação da Polícia Federal, que apura uma suposta tentativa de golpe no país, o padre José Eduardo de Oliveira e Silva ingressou com petição no STF solicitando a devolução do celular dele, e na ocasião os agentes levaram o celular e o computador do padre. Ao solicitar o acesso aos bens em posse dos investigadores há mais de 3 meses, o padre tentou minimizar seus encontros com o Bolsonaro no Palácio do Planalto nos dias das reuniões em que as investigações dizem que foi tramado o golpe, e relatou que participava de diversos eventos com altas autoridades da República, entre elas o próprio ministro Alexandre Moraes, relator do caso, e a quem foi endereçado o pedido. O padre José Eduardo passou a ser investigado após o Mauro Cid citar a presença dele nas reuniões do Alvorada. Naquele momento, Cid disse que o presidente se reuniu com o tal Felipe Martins, que continua preso, com o advogado Mauro Saad e o padre José Eduardo, e recebeu do grupo que formaria um suposto núcleo jurídico, considerando os que listavam interferência do Poder Judiciário em seu governo. O documento, ao final, decretava a prisão de diversas autoridades, como a do próprio Moraes. Em ofício encaminhado ao STF, o padre disse ser uma pessoa pública, manter centenas de milhares de seguidores em redes sociais e se relacionar com diversos políticos de variados pensamentos filosóficos, não políticos, filosóficos, e com membros do judiciário que o buscam para bênçãos ou aconselhamento. Ele reforçou ainda frequentar Brasília desde 2013 em razão de seus trabalhos religiosos. Em 2017, teve fala como Amicus Curiae em nome da CNBB. No mesmo ano, participou de jantar com o presidente da Câmara dos Deputados, Rodrigo Maia, e ofereceu homenagem ao relator do presente feito, quando da sua alçada ao posto de ministro do Supremo Tribunal Federal. Relatou a defesa. Registro de controle de entrada e saída levantados pelo APF indicaram a presença do padre no Palácio da Alvorada no dia da reunião golpista com Bolsonaro e todos esses que estão sendo investigados. Segundo a PF, era lá que auxiliares de Bolsonaro discutiam soluções para contestar o resultado eleitoral. Em fevereiro, ao prestar depoimento à Polícia Federal, o padre optou por ficar em silêncio. E, apesar das ponderações do padre, o Moraes negou o pedido e não autorizou a devolução dos equipamentos. E ele tenta aqui falar de um evento em que ele foi, em que o Moraes também estava presente, como se isso envolvesse o Moraes com ele, o que não é possível, porque o próprio Moraes mandou prendê-lo, né? Mandou, pelo menos, prendê-lo não, mandou fazer a busca e apreensão na casa dele. Quem autorizou a decisão do STF, que culminou na operação Tempus Veritatis, que levou os equipamentos dele em fevereiro deste ano, no dia 8, foi o Alexandre de Moraes. Então ele parece se achar muito esperto, mas a esperteza demais acaba engolindo o dono. Senhoras e senhores, eu agradeço a atenção e deixo meu abraço para todo mundo.